Temos atividade inimiga por perto. Fiz um chamado para os rebeldes por mais reforços. Entendido. A caminho. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Alvo eliminado. Vou atirar. Temos um vilão a menos. Aguenta aí, tô indo. Valeu, cara. Parece que esse pessoal da unidade quer trocar uns tiros. É 30 na terceira. A partida da malha contou. Vamos, se quer descer, mata. Reparem. Os cuzões estão vindo pra cá. Levantando. Reúnam-se, pessoal. Entendido. A caminho. Desculpe, irmão, mas preciso do seu carro. Sai. Vamos lá. Por dois ou três dias, até jueves, quando a lluvia viene por la noche y hace mucho viento. Ten cuidado si viaja en las montañas y hasta el fin de semana va a ser mucho viento. Hasta mañana. Estás en Radio ESPI. Dispara. Entendido. Estão atirando nesses postes. Ele se foi. Fogo, fogo, fogo! Entendido. Atacando os alvos. Tenente em fuga.
prontos? Abrir fogo. Merda, tem soldados do quartel, caminho. Avisamos que los refuerzos ya vienen en camino. Únanse a ellas y destruyan al enemigo. Pedí disparos indiretos para los rebeldes. Tá bem, lá vai o disparo. Mira na gente. Tem sicários do cartel a caminho. Demorou tanto. Eu pedi ao Pak Katar e alguns reforços.
Eu pedi alguns morteiros pro Parque Catari. Tropa da unidade chegando. Ei, achei uma medalha do Santa Blanca. Uma ótima lembrancinha. Espera, tem um estojo de armas aqui. Maneiro, eu posso usar isso aqui. Disparos! A unidade está enfrentando o cartel. Parece que a unidade está metendo o nariz nessa putaria. Acabamos de enviar tropas adicionales justo ahora. Ataquen y destruyan al enemigo. Alvo perto do helicóptero. Eu chamei reforços rebeldes. Eu pedi um morteiro para os rebeldes.